Todos os dias levamos qualidade e as tecnologias mais avançadas para os nossos clientes. Todos os dias. Os dias, há 35 anos, nos dedicamos ao setor de alimentos. Todo dia, a gente leva ciência e tecnologia aos nossos clientes. Todos os dias estamos lado a lado com cada empresa cliente. Todos os dias, há 35 anos, nos dedicamos ao setor de alimentos. Todos os dias.